Vamos conhecer agora o nosso participante. Vamos para a pergunta que vale R$ 1.000. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Você entendeu a pergunta? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$ 2.000. Vamos lá. Qual é a resposta certa? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$ 3.000. Vamos lá. Qual é a resposta certa? Você entendeu a pergunta? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$ 4.000. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$ 5.000. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$ 10.000. Vamos ver. Qual é a resposta certa? E você vai pedir ajuda a quem? Vamos para a pergunta que vale R$ 10.000. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$ 20.000. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Você entendeu a pergunta? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$ 30.000. Vamos ver. Qual é a resposta certa? E você vai pedir ajuda a quem? Vamos para a pergunta que vale R$ 30.000. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$ 40.000. Vamos lá. Qual é a resposta certa? Você entendeu a pergunta? Está certo disso?
certa resposta. Vamos para a pergunta que vale 50 mil reais. Vamos ver. Qual é a resposta certa? E você vai pedir ajuda a quem? Vamos para a pergunta que vale 50 mil reais. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Você entendeu a pergunta? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale 100 mil reais. Vamos ver. Qual é a resposta certa? E você vai pedir ajuda a quem? Tire aqui a sua carta do baralho. Você entendeu a pergunta? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale 200 mil reais. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Você vai pedir ajuda a quem? Você entendeu a pergunta? Vamos ver qual é a opinião dos seus colegas. Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale 300 mil reais. Ela vem aí. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Está certo disso? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale 400 mil reais. Vamos lá. Qual é a resposta certa? E você vai pedir ajuda a quem? Vamos ver qual é a opinião dos nossos convidados. Está certo disso? Você entendeu a pergunta? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale 500 mil reais. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Está certo disso? Certa resposta. Agora vamos para o Arrisca Tudo. A última pergunta valendo 1 milhão de reais. Qual é a resposta certa? Você entendeu a pergunta? Está certo disso? Certa resposta. Parabéns, você acaba de ganhar 1 milhão de reais.